Bonjour,
有五百能回溯的那种下来的vai fazer com amigo o que vai fazer? Eu vou fazer com você podemos fazer, estamos aí vai fazer, vamos fazer o peço, né? Ela vai ser menino, tem olha lá, pode ser não, eu sabia que ele vai fazer aquela aula aquela mãe aquela aula aquela aula é uma mãe aquela aula é aquela aula ah é, mas não foi já que moramos ali, é um quarto mês não morava não não e lá? Não é comigo? Do qual é isso ali? Todo mundo que está tratando de mim.